Vou precisar de um arco mais forte. Eu queria que essa dor não fosse tão familiar, como se estivesse olhando nos olhos de uma antiga inimiga. Ela quer me derrubar, quer que eu deite e morra. Mas eu não vou fazer isso. Não posso. Tem alguma coisa aqui. Tem que ter, ou a Trindade não teria vindo para esse inferno gelado. Só espero que o Jonah esteja bem, que ele tenha encontrado o caminho de volta. Eu não poderia arriscar trazê-lo comigo. De novo, não. A dor de perdê-lo seria demais para aguentar. Esse caminho é só meu.
Essas ruínas são mongóis. Estes caracteres parecem mongóis.
Mas eu não entendo o que dizem. Trindade, eles estão aqui. Comando, na escuta. Puta merda! Ah, merda, o que foi isso? Por um ano, eu tenho cavalgado em um exército de mongóis, como um enviado da Ordem da Trindade. O Khan deles é um grande guerreiro, apesar de ser impetuoso. Sob minha influência, ele derrubou nações, queimou cidades e matou príncipes em busca do profeta. Nosso massacre dos Hus não foi em vão, pois dentre os espólios, finalmente encontramos o mapa. E agora, nesta manhã, após meses nas montanhas, vimos as construções subindo em um vale verde cercado de gelo. Nós encontramos Qitej. Eu falei ao Khan sobre as riquezas que seriam dele e isso por si só o motivou. Mas a verdadeira vitória será de Deus quando purgarmos as mentiras do profeta da terra. Enfim, a fonte divina será nossa.
Aqui é a supervisão. Responda. Equipe de pesquisa, responda. Recebemos interferência na última transmissão. Perdemos o contato com a equipe de pesquisa nas colinas ao sul. O último ponto de contato conhecido foi nas ruínas mongóis. Equipem-se e aguardem nova... Lara, se recusando a usar a porta novamente? Pra que usar a porta? Essa janela tá bem ali. Vem cá, sua macaquinha. Você vai partir em outra aventura? Sim, a maior de todas até hoje. Bem, eu decidi que devia ser sua assistente. Oh, é mesmo? Olha, não tem ninguém que eu gostaria mais de ter ao meu lado. Mas isso é trabalho e é muito arriscado. Lara, preste atenção. Algum dia, você vai deixar uma marca incrível nesse mundo. Você vai me deixar muito orgulhoso. Espera um pouquinho, querida. Preciso atender essa ligação. Ah!
preciso tratar esse ferimento. Essas folhas devem estancar o sangramento. Preciso de algum tipo de curativo. Preciso me livrar daquele urso. Esses cogumelos são do tipo tampão de morte. Eu posso usá-los para fazer veneno. Uma coroa de um dos príncipes de Kiev. Como veio parar aqui? Alguém a estava usando ao ser morto.
Eu descobri tudo o que pude com o massacre na tumba do profeta. Meus irmãos foram mortos, um a um, em algum momento nos últimos dias. Os seguidores do falso profeta morreram a centenas, mas no fim eles venceram. Eu lacrei a tumba da melhor maneira que pude e disse aos homens da vila vizinha que o profeta finalmente morrera. Eu fui embora, deixando uma ameaça sutil de que aquele lugar deveria permanecer escondido. Eu não sei se o profeta sobreviveu, mas eu seguirei a trilha deles. Ninguém escapa da Ordem da Trindade. Talvez eu possa fazer alguma coisa com tudo isso. É melhor eu voltar ao acampamento e tentar.
Preciso descansar. Tão frio, tão cansada. Não, escute aqui você. Essa descoberta é importante demais. Eu não dou a mínima pra minha reputação. Não ouse me ameaçar depois de tudo que eu fiz. Alô? Alô? Pai, o que tá acontecendo? Eles são idiotas! Você tá me assustando. Eu estou perto, Lara. Perto de uma coisa muito importante. Um dia, você vai entender. Eu não quero entender! Só quero que você pare! Que seja meu pai novamente! Vamos! Pegamos eles! Continue correndo, pai! Atropela ela! Tem outro acampamento aqui em cima. A fogueira ainda está quente. Eles não podem estar longe. Câmbio. O rádio ainda está com interferência. Fiquem por perto. Precisamos encontrá-los antes que organizem outra ofensiva. Entendido. Faremos uma varredura completa. Comando, estamos nos espalhando para seguir o rastro. Entendido, mas parece que eles fugiram. O objetivo primário é encontrar a equipe de pesquisa. Avisem a todos. Os nativos colocaram armadilhas na clareira. Eles deviam estar contando com a nossa perseguição. Malditos. Eles não estavam fugindo. Isso foi uma manobra de ataque. Eles ainda estão por aí. Brink está morto. Alguém precisa tirá-lo de lá. Identifique-se.
Todas as equipes, atenção. Os nativos colocaram armadilhas na floresta. A última comunicação que tivemos dizia que eles estavam sendo atacados depois, mas nada. Isso foi alguns minutos antes dos nativos nos atacarem fora da ruína. Depois, eles fugiram da estação. Isso foi uma Agora! Eles estão tentando nos dividir. A equipe de inteligência foi esperta. Esses não são como esses. Não. Contato! Achei ela! Nós vamos precisar estabelecer procedimentos contra rebeldes. Isso vai acabar com o nosso cronograma. Constantino não vai gostar nada disso. Esperto, acho que tem. Nós ainda não recuperamos a transmissão. Teremos interferência em todas as comunicações. Estamos nos equipando. Eu estava no primeiro voo para a Sibéria com o objetivo de tomar uma antiga base soviética. Agora mais soldados chegam a cada minuto. O Konstantin falou aos novos recrutas e eu fiquei de longe observando. Adoro ouvi-lo falar. Nunca perde a graça. Eu nunca fui muito de acreditar, mas antes eram só palavras. Isso é diferente, é a verdade. Nós somos todos homens quebrados, e a Trindade está nos fazendo inteiros novamente, nos dando propósito. Um novo mundo nos aguarda. Mesmo aqueles que não acreditam têm um papel a desempenhar. Thank you.
A maioria dessas escritas comemora uma vitória militar, mas parece que eles deixaram algo por aqui.
Nós dissemos ao povo da cidade do Vale que atacaremos ao amanhecer. Mas avançaremos por trás dos Karashi ao nascer da lua. Os prisioneiros que capturamos na Batalha do Oeste serão nossos escudos enquanto avançamos. Poucos sobreviveram à longa marcha pelas montanhas. Mas os que restaram servirão ao propósito da Horda. A cidade brilha como um presente ainda não dado. Nós tomaremos o que quisermos e iremos para casa com nossos espólios. Acho que tem alguém ali. Nada. Afirmativo. Alguém está de sacanagem. O que foi isso? Ainda não localizamos a equipe de pesquisa perdida. Esse é o nosso objetivo primário. Fiquem atentos. Estão muito imprevisíveis. Se não conseguirmos contato com a estação em breve, teremos que nos retirar. O profeta e seus seguidores têm viajado na calada da noite, por uma trilha torta pelas fronteiras do Império Oriental. Eu não sei para onde eles vão e suspeito que eles também não saibam. Mas eles sabem que nós não pararemos até a heresia ser expurgada. O povo da fronteira dá abrigo a ele. E eu acho curioso que nenhum dos que o ajudaram possam me dizer algo de útil. Mesmo ao serem ameaçados com a fúria da Trindade ou com a lâmina no pescoço, eles permanecem em silêncio. Eles morrem sem nunca dizerem o que sabem. O profeta tem uma influência curiosa sobre as pessoas, o que é um motivo ainda maior para ele ser silenciado.
Ainda tá lá. Que é muito apertado para lutar. Melhor atraí-lo para fora. Isso me deu algum tempo.